Olá, amigos, sejam bem-vindas ao meu canal Marilena Crochê. Espero que estejam todas de perfeita saúde. Desde já desejo-vos um bom Natal, um feliz ano novo. Eu já estou melhorzinha, tenho estado muito mal no meu estômago. Agora também fiquei sem aquecimentos em casa. Enfim, é tudo a ajudar. Bom, mas vamos continuando aqui com o nosso casaquinho de criança de 3 a 6 meses de ponto tunisiano. Como podem ver, eu ainda tenho aqui um novelo posto, ainda não o tirei. Este novelo é da parte da frente, quando a gente fez o nosso cos, né? Aqui ficou, eu não cortei. E eu não cortei porquê? Porque como vamos ter que fazer a manga primeiro, porque como a agulha não é circular, vamos trabalhar as mangas primeiro, a frente e atrás, ok? Aqui já levantei uma e agora vamos levantar a outra. Vou levantar a outra com vocês, ok? Como tenho a minha agulha 6,5, vamos continuar. Esta meto aqui de parte, puxem bem o vosso fiuca para não perderem esta lá. Vamos pôr do direito, como eu já vos expliquei, o ponto tunisiano não se trabalha do avesso, temos que trabalhar sempre pelo direito. Então, este é o meu avesso e este é o meu direito. Então, vamos trabalhar o direito. Vou buscar aqui o outro novelo. Aqui vamos fazer 5 correntinhas. Não apertem, então tenho uma, duas, três, quatro e cinco. E vamos levantar estas 5. Então já tenho um na minha agulha, dois, três. Quatro e uma, cinco. Um, dois, três, quatro e cinco. Vamos aqui apanhar o primeiro. Vejam, a gente aqui tem os nossos aumentos, certo? Vamos ignorar este nosso aumento aqui logo no topo e vamos apanhar aqui o próximo. E aqui vamos já levantar os nossos pontos. Estes 5 mantenham sempre juntos aos pontos que vamos levantando, ok? Por se de... Vejam, se eu fizer assim, eu estou, mas olha, depois a volta. Se eu meter estes aqui mais para trás e levantar este, vai ficar aqui uma grande abertura e a gente não vai querer isto. Então, se eles estiverem junto aqui ao nosso trabalho, o mais juntinho possível, o nosso ponto vai ficar mais juntinho, ok? Vejam, fica mais juntinho. Então vamos continuar. Então, 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Esperem, vamos aqui tirar, porque temos a fazer o ponto meia. Como temos a fazer o ponto meia, vamos continuando a fazer o ponto meia. Este fica sempre aqui, não se preocupem. Então, ponto meia, a gente, como a gente tem estado a fazer o nosso trabalho todo, apanhamos aqui pelo meio. Então, vamos levantar. Um, dois, três. E quatro, cinco, seis, oito, nove e dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis. 17, 18,
19 e 20. Eu no total eu tenho que ter 40, ok? Levantei este aqui a mais. Pois, levantei aqui outro. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23, né? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23. Tenho 23. No total, eu tenho que ter 40. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 e 30. Não se preocupe, se não tiverem as 40, a gente aumenta ou diminui. Não se preocupe com isso. Temos 30, 31, 32, 33, 34, 35, 37 e 38, 39 e o 40. Tem 40, cheguei nas minhas correntinhas, vejam. Então, tenho 40 pontos, os mesmos que eu tenho neste. Então, agora vamos fazer o normal, né? Andando para trás, apanhando um. Apanha-se um, agora apanha-se dois em dois. Aqui na manga vamos ter que fazer minuições, ok? Vamos lá. Dois em dois agora. Então, esta é a primeira volta. Eu vou ter que ir buscar o meu marcador de correntes. De correntes não, de voltas ou carreiras. Esta é a primeira volta. Mantenham estas sempre juntinho, é para não ficar ali com grande espaço. Que como estamos a chegar às nossas 5 que a gente aumentou, que tentem apertar o máximo, ok? É para não ficarem ali largas. Dar 5 feitas. Ver? Mesmo assim ficou um bocadinho largo, mas não há problema porque esta parte depois é para a gente cozer e a gente tá aqui um pontinho. Mas se a gente apertar esta parte, quando é destas 5, se tiver o ponto mais apertado, quanto mais elas apertadas ficarem aqui na união, melhor. Assim não precisamos depois no fim dar o ponto. Aqui vejam, ficou um bocadinho mais apertadinho, estão a ver? Vamos aumentar aqui, que apertei mais o ponto. Então, eu vou buscar o meu marcador de carreiras, vai ser mais fácil. Temos na primeira. Então, já tenho aqui, já marquei uma volta. Vamos fazer a segunda volta. Vamos cá fazer a segunda. Então, vamos fazer logo a primeira. A gente não trabalha esta, ok? Aqui logo a primeira, porque esta é aquela que já temos na agulha. Vamos à seguinte e levantamos. Levantamos, mas não é assim. Então, assim a gente faz o ponto torneciano normal. E a gente está a fazer o ponto torneciano, ponto meia. Então,
Quem só agora que está a ver os vídeos, no primeiro vídeo eu explico como fazer este ponto. Aqui no meio, entramos cá atrás. Então, vamos assim em todo o nosso trabalho. Vamos lá. Fica um casequinho muito bonito. Entretanto, também já mandei vir novas agulhas da Tunisiano, números mais pequeninos. É suposto chegar no dia 31, embora que eu prometi a mim própria não comprar mais nada na internet, mas pronto. Então vamos aqui levantá-las todas. Só que ando muito triste porque o primeiro vídeo deste casaquinho ainda não chegou aos 1000 likes. Muito triste. Mas pronto. Vamos aqui levantar. Pois é, amigas, agora não tenho aquecimento. Quer dizer, tenho. Eu já vos mostro qual é o meu aquecimento. Meu marido teve que ir comprar de urgência. Está a correr tudo bem. Um ano mesmo para esquecer. Aqui, montamos. Na próxima volta, já vamos fazer as nossas minuições. Já vamos minuir. E aqui é o meu penúltimo. Vejam, tenho aqui os dois ainda. O penúltimo. E o meu último, apanhamos aqui estes dois fiozinhos, ok? Se vocês não tiverem a certeza se têm que apanhar este, vocês contem-nas, ok? Quem está a fazer agora de novo, convém contá-las para ver se têm as 40. E é quando chegarem aqui é que vocês veem se apanham este ou não. Se tiverem 40 aqui, vocês saltam este. Se não tiverem, se tiverem 39, vocês apanham este no final, ok? Então, aqui, como vamos já para a segunda, esta é a segunda, vamos ainda fazer o normal, só depois na terceira é que a gente vai diminuir. Então, aqui apanhamos só um, agora dois em dois, ok? Eu já vos disse, eu conto as carreiras só quando estou andando para trás e não andar para a frente. Então, como estou a andar para trás, esta é a segunda. Vamos aqui. Então, vamos andando para trás. Amanhã ninguém me disse que querem com ou sem gorro. Amigas, vocês vão não se aportar mal comigo, amigas. Espero que tenham todas tido um bom Natal. Com saúde. Pois eu ando, tenho andado muito em baixo com o meu estômago. E agora esta sem aquecimento em casa. Amigas, estão a menos 2 graus. Não se pode estar na rua. Casa está um gelo. É tudo ajudar. Chegamos ao final. Venho aqui, meto segunda. Ok? Segunda volta. Nesta manguinha, praticamente a gente não vai fazer muitas voltas. A gente só vai fazer 24 voltas na manga. 24 voltas. Só que a partir de agora vamos fazer as minuições, ok? Mas as minuições é feitas só quando a gente andar para trás e não para a frente. Então aqui a gente faz o normal, levantando o normal. Ok? As diminuições é só quando a gente está andando para trás. Então, vamos lá. Eu vou fazer aqui a minha e já volto com vocês para fazermos depois as diminuições.
Neste momento tenho 39, então falta-me apanhar estes dois fiozinhos cá atrás. 39 e um 40. Vamos fazer as primeiras minuições. Então, vamos ter que fazer uma minuição neste lado e neste lado. Então, vamos lá. A primeira minuição aqui neste lado, a gente tem estado a apanhar só um. Então, agora, aqui no canto, a gente apanha dois. Dois fiozinhos. Aqui está uma minuição. Agora vamos apanhando dois em dois. Mas não até ao final. Já vos digo. Dois. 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 Então, vamos lá. Vamos continuando aqui. Aqui não convém apertarem o fio, deixem o fio solto. Se deixarem nem o fio solto, fica assim uma malha muito soft, muito macia, ok? Vamos lá. Vou só aqui levantar a minha câmera, está muito para baixo, eu estou a ter dificuldades aqui, acho que assim já está melhor. Já que eu tinha que estar com as mãos mesmo coladas à mesa. Assim já está melhor. Dois, dois, dois e dois. Aqui sobra-me três, ok? Deixei três argolazitas na minha agulha. Então vamos apanhar estas três de uma vez só, ok? Aqui está mais uma minuição. Agora vamos aqui no nosso marcador, onde temos terceira volta, ok? E vamos agora levantá-las novamente. Só que atenção, a gente não apanha nem este primeiro, nem este segundo. Ficam aqui os dois coladinhos, vejam. Estes dois a gente ignora. Vamos no próximo, ok? Então vamos levantar. Então quantas temos agora? Então, duas, três, quatro, cinco, seis. Nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e um, vinte e dois. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 e 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. 37 e o 38 é aqui nos dois fiozinhos. Porquê? Não vamos fazer este, porque este, vejam, temos os dois coladinhos um ao outro, certo? Então a gente vai ter que soltar este. Se vocês forem trabalhar este, praticamente vocês não estão a fazer minuição, né? Então vamos soltar este, vamos apanhar estes dois no final. Estas duas argolinhas sempre no final a gente tem que apanhar sempre. Ok? 38. É 38 que eu tenho que ter. Vejam, não estou aqui a enganar ninguém. Eu tenho no meu papel. Tenho que ter 38, na próxima 36, na próxima depois 34, 32, 30 e 28. Estão a ver? Tinha que me dar as 40 no primeiro,
Depois as 38, é o que eu tenho agora, 38 contadas com vocês juntas. Então agora vamos fazer a volta número 4. Vamos só apanhar um. Agora, dois em dois até o final. Esta volta é normal, como a gente tem estado sempre a fazer. Então, vamos lá. Eu vou pôr aqui na minha pausa, vou fazendo as minhas, a minha. Quando eu terminar, eu volto, que é para a gente fazer a seguinte. Eu vou tentar fazer a manga completa com vocês. Só meto na pausa quando estou a andar para trás ou para a frente, mas aqui nos cantos eu volto com vocês, ok? Porque senão o vídeo fica muito comprido e eu não consigo fazer a manga completa com vocês. Então vamos lá. Estou a chegar no meu final. A gente põe dois em dois, que aqui não é diminuição. Como não é diminuição, é ponto normal. Vamos aqui e marcamos quarta volta, ok? Vamos para a quinta. Vamos lá. Quinta volta, normal. Aqui sim a gente já apanha este, o segundo. Vamos lá. Se vocês forem novas com este ponto, vão contando o que está na agulha, que assim vocês não se enganam. Eu também já mandei vir as novas agulhas, porque a seguir, depende se as minhas agulhas chegarem cedo, é suposto chegarem dia 31, se chegar nesse dia, iremos depois fazer uma mantinha de bebê com ponto tunisiano. Que é um ponto fácil e o trabalho fica perfeito. Então, deixando agora a mantinha do bebê de lado, vamos fazer aqui o nosso casequinho. Então, eu vou levantar as minhas 38 pontos e já volto com vocês. Vamos, cheguei ao meu final. Vamos apanhar só um. No próximo, dois. No próximo, dois. E assim até o nosso final. Na próxima volta, vamos fazer novamente as nossas diminuições. Então, vamos lá. Cheguei ao meu final, venho aqui e marco volta número 5. Então, vamos andar para a frente. Ponto normal, né? À vinda para trás, vamos fazer as nossas diminuições. Então, vamos fazer ponto normal, né? Quando chegar lá ao canto, eu volto. Cheguei ao meu final. Vejam que eu tenho os pontos todos juntinhos um ao outro, ok? Que é para não darem, pois, muito espaço. Então, vamos fazer agora esta volta de diminuições. Então, aqui o primeiro, vamos apanhar dois juntos, ok? Estes dois juntos. Agora, dois em dois. Ups! Dois em dois. Vamos lá. Então, como sobram três na minha agulha, são estes, vamos fazer as nossas diminuições apanhando estes três juntos. Agora, marcamos no nosso marcador. Então, vamos para a volta número 7. Então, a número 7, vamos fazer, vamos ignorar estes dois do princípio, que é o primeiro e o segundo, a gente ignora. Se a gente for apanhar este, a gente está a fazer um aumento. E a gente não quer, então a gente ignora sempre estes dois. E vamos no próximo. E subimos normal. Então, vamos lá. Ok? Vamos lá, continuando. Então, eu aqui na minha agulha, eu tenho 35. Mas atenção, que ainda não apanhei o meu último. Então, tem 35, a gente tem que ter
36. Então já sabem, a gente salta este aqui, o penúltimo. Vejam que estão os dois juntinhos. Então, este foi a nossa diminuição. Por isso, a gente ignora este. Vamos aqui no último, apanhamos sempre estes dois fiozinhos cá atrás. Vejam. E aqui a gente apanha 36 pontos na minha agulha. Não te estou a enganar, porque tem que ter aqui os 36. A seguir, vamos ter 34. Então, tenho os 36, vamos apanhar agora um, e agora dois em dois, até ao final. Então, vamos lá até ao final, apanhando dois em dois. Aqui embaixo também, ok? Dois em dois. Venho e marco número 7. Então, vamos fazer outra volta assim. Apanhando os 36 pontos. Ok? Então, vamos lá. Chegaram à final. Vamos, apanhando dois em dois. Voltamos na volta número 7. Vamos apanhando dois em dois até o final. Na próxima, vamos diminuir. Ok? Vamos lá. Chegamos no final, vamos diminuir normal. Vem aqui número 8. Vamos trabalhar a número 8. Então, venho normal, né? E à vinda para trás, vamos fazer as nossas diminuições. Nunca indo para a frente, é só para trás é que a gente faz as diminuições, ok? Então vamos lá fazer. Não apertem. Bom, cheguei ao meu final. Agora sim, vamos fazer diminuições, apanhando aqui o primeiro, dois juntos, e agora dois em dois. Então vamos assim até quando, até termos três argolas na nossa agulha. Então, sobrou-me três, vamos apanhar agora estes três, ok? Então, vamos lá. Três juntos, ok? Então, agora vamos trabalhar a número 9. Então, agora aqui, a gente vamos ter que ficar com 34. Ok? Vamos ter agora 34. Então, vamos lá. Aqui, vou pôr aqui o meu papelinho. Para vocês facilitarem o vosso trabalho, façam como eu vou metendo num papel, que acho que é mais fácil assim para vocês. Eu, como meto tudo nos papéis, então já sabem que estes dois, quando a gente faz a diminuição, na volta seguinte, a gente ignora estes dois, que é este que está na nossa agulha e é este seguinte, que eles estão dois juntinhos. Então, a gente vem para o terceiro, está aqui. E então, vamos subindo. Temos que ter agora 34 pontos. Então, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11 e 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 e 30, e 31, 32. 33 e o meu 34, vocês estão aqui a ver estes dois juntos, a gente salta e este o penúltimo. A gente apanha este aqui de
no fim, os dois, 34 pontos na minha agulha. Estão a ver? Está a dar certo. Se vocês faltarem um, o meu dá 30, 33. É porque vocês soltaram aqui algum, ok? Convém andar sempre a contá-los. Então agora apanhamos um só. Agora dois em dois. Assim até o final. Então vamos lá. Vamos lá. Queria ver se conseguia fazer a manga toda com vocês. Então vou aqui continuar. Eu vou levantar os meus e vou depois levantar novamente para lá, ok? E andando para cá. Então, vamos, estou a fazer a 9. Quando acabar esta, meto na 10. Eu levanto novamente. Mudo. Então, depois fico na 11. Quando eu for a fazer a 12, eu volto com vocês. Que é para o vídeo não ficar muito longo e eu quero tentar fazer a mega toda convosco. Eu já fiz a 11ª, agora vamos para a 12ª, ok? Vamos levantar o normal, mas a gente tem estado a fazer. À vinda para trás, a gente vai fazer as nossas diminuições. Então, bora lá. Então, fiz, estou, cheguei ao meu final, a minha 12ª volta. Veja. É. Então agora vamos fazer aqui a diminuição. Então, a diminuição, apanhamos aqui no primeiro os dois juntos e vamos dois em dois até sobrarmos três pontos na agulha. Vamos lá então. É. Bom, falta três pontos. Estes três a gente diminui, ok? Na realidade, a gente não está a diminuir 3, estamos a diminuir só 1. Então, vamos aqui e marcamos. 13ª. Vamos. Então, vamos agora fazer a número 14 e a 15, o normal. 14 e o 15 normal. Para vos facilitar, toda a vez que eu digo próxima volta, vamos diminuir. Vocês marcam no vosso papel. É a melhor solução para vocês. Então, a 14 e a 15, vamos fazer diminuições. A diminuições não, normal. Ok? 14 e a 15, normal. Eu vou fazendo as minhas. Quando chegar à 16, eu volto com vocês. Eu estou a chegar ao número 16. Eu estou na 15, né? Só quando eu voltar para trás é que é 16. Vamos fazer aqui as nossas diminuições. Então, o primeiro é 2. E agora vamos andando 2 em 2 até nos faltar 3 pontos na nossa agulha. Então, vamos lá. Já falta pouco, amigas. Vamos lá. Então, faltam 3 pontos na nossa agulha. A gente apanha os 3 juntos. Então, vamos aqui, vamos marcar. 16ª volta. Vamos trabalhar a volta número 17. Então, a 17 e a 18 é normal, ok? Nesta volta temos que ter 30 pontos. Esqueci-me de dizer. 30 pontos. Depois das diminuições que fizemos, são 30 pontos agora. Então a gente começou com 40, depois fizemos a diminuição para 38, depois para 36, depois 34, depois 32 e agora temos na 30. Ok? Então vamos trabalhar agora a volta 17 e a 18. Na 19 eu volto com vocês. Então vamos lá. Vamos agora para a 19ª volta. Ok?
Aqui vamos trabalhar os nossos pontos, vamos fazer as nossas diminuições e as últimas diminuições. Após esta volta, a gente já não faz mais diminuições. Esta será a última volta de diminuições. Então, vamos lá fazer. Então, cheguei ao meu final. Vamos agora fazer as diminuições, apanhando aqui dois do princípio. E agora, dois em dois, até nos sobrar três pontos na nossa agulha. Então, vamos lá. Cheguei, faltam três e apanho três. Então, venho aqui e marco 20 voltas que já fizemos. Na verdade, se já fizemos as 19. Então, a partir de agora até 25, vamos fazer 5 voltas. Eu disse que era 24 voltas, mas não, são 25. Agora vamos trabalhar 5 voltas em ponto punho. Para fazer o ponto punho é muito simples, amigas. Muito simples. Então, aqui o primeiro a gente faz o normal, né? Apanhando como a gente tem estado a apanhar. Ok? No próximo a gente faz o ponto normal em tunisiano. Vamos aqui nesta argolazita. E apanhamos. No próximo, a gente entra para fazer o ponto meia. No próximo, a gente faz ponto tunisiano normal. No próximo, ponto meia. No próximo, ponto tunisiano normal. E assim até ao final. Então, vamos lá. Ponto meia. Ponto tunisiano, ponto meia, ponto tunisiano. Na verdade são os dois pontos tunisianos, mas assim vocês ficam a saber melhor. Este é o ponto tunisiano normal, o básico, e o ponto meia é o que a gente tem estado a fazer, que é este. Parece tricô, mas não é. Então vamos lá, este foi meia. O próximo ia dizer tricô tunisiano. Então vamos lá. Assim até ao final. Ok? Então vamos lá. Também estou a chegar ao final. Simplesmente não quero que o vídeo fique muito comprido. Vamos. Aqui. Já vos explico. Aqui, meia, este tunisiano normal. E no final, os dois. Um dos dois. Agora para lá, o normal. Apanhamos só um, né? E agora, dois em dois. E vou assim até ao final. Então, amigas, eu tive que desmanchar aquela volta que eu estava a fazer com vocês com o ponto barra. Porquê? Porque eu fui apanhar logo este. Mas não. Temos que soltar estes dois no final, porque a volta anterior que a gente fez foi diminuições. Então, não se esqueçam de ter que soltar estes, ok? Aqui temos que ter 28 pontos agora, ok? Então, vamos lá. Este. Faço o ponto meia, tricô, meia. Eu quando digo que é tricô, amigas, é o ponto tunisiano normal, ok? Então vamos lá, agora sim. Então vamos lá. Aqui no final não se esqueçam que este penúltimo a gente tem que soltar também, ok? Está aqui o nosso último e este é o penúltimo. Este penúltimo a gente tem que soltar também.
Então vamos lá. Tenho 27 e como podem ver, faltam dois. Então este, o penúltimo, a gente corta. A gente salta este, vamos aqui no último. 27 e 28. Agora sim tenho os 28. Há bocado estava a mandar muito mais porque eu não estava a mim não ia fazer esta. Eu estava a fazer o último e o primeiro. Então estava a mandar errado. Então vamos assim até o final. Como eu vos disse, vamos fazer o ponto barra agora, né? É o que a gente já está a fazer nesta volta. Então vamos lá. Eu já vou vos explicar a próxima também. Que a próxima é igual a esta que a gente fez agora. Mas é só para vocês terem a ideia como começar a próxima volta ponto barra. Há várias maneiras de fazer este ponto barra, mas eu estou-vos a dar a parte mais simples. Então vamos lá, eu também já estou a acabar, não vale a pena agora pôr na pausa. Aqui temos que ter as 28 agora. E é estas 28 que nos vai até o final da nossa manga. Então, vamos lá. Então, só por causa da gente começou com o ponto meia, a gente começa também com o ponto meia. O próximo é o ponto onde se anda. E continuando assim, da mesma maneira que a gente começou, é assim que vamos até o nosso final também. Então, vamos lá. Aqui não há nada e não há segredo nenhum. Então, vamos lá. Vamos ter que fazer cinco voltas. Eu minha não marquei a minha que eu fiz. Este é ponto. Este é o barra. Foi ponto barra. Agora ponto tricô. Não. Este é o ponto meia. Vamos ver. É diferente. Vale a pena desmanchar para a gente ver qual é o ponto que tem que seguir. Basta a gente desmanchar aqui um bocadinho. A gente vê logo qual é. Então vamos lá. Então, amigas, vamos assim até a gente ter aqui 25, ok? Faltam só mais 3 voltas. Quando vocês completarem aqui as 25, a vossa manga, o punho, vai ficar assim. Vão a ver? Com este usito assim. Ok? Que é o que já nos está aqui criar. Quando fizerem as 25 voltas, vocês vão fazer o ponto baixíssimo. Então, o ponto baixíssimo vocês apanham, não é? E fazem e entram. E continuando assim até o final. Quando chegarem ao final, cortam o vosso ponto. O fio. Vamos aqui fazer mais um, embora que faltem mais 3 voltas. Apanham. Isto é no caso quando vocês fizerem, quando tiverem aqui 25, ok? Esta é a última. É para a gente finalizar, vocês chegam, entram, assim, que é para ter um acabamento mais bonito no final, ok? E é assim que vocês vão fazer após as 25. Senão o vídeo vai ficar muito comprido e eu tenho receio de depois ficar a meio e vocês não verem tudo. Então, aqui no punho é um tri, um ponto, meia. Ponto onceano normal, o próximo meia, o próximo tricô normal, e quando digo tricô, mas não é tricô, é tunciano. Então, eu vou assim até ter as minhas 25 voltas. Então, vamos lá. Se no caso vocês quiserem ter o punho mais apertadinho, vocês podem usar uma agulha mais fechada, mais pequena, ok?
Número 4, por aí. 4, 4 e meio. Então, vamos lá. Não se esqueçam do vosso like, é importante para mim. Partilhem, não vos custa nada e a mim ajudam imenso. Então, amigas, eu vou fazendo aqui as minhas três voltas que me falta. Depois faço o ponto baixíssimo. Corto o meu fio e depois volto com vocês para a gente acabar. Acabar, interseta, né? Vamos ter que fazer a parte da frente e atrás. Então, vamos lá. Continuando aqui o meu. Então, amigas, espero por vocês no próximo vídeo. Fiquem com Deus, Deus vos abençoe a todas. Eu tenho esperança de voltar antes do ano novo, mas se não voltar, passem com o pé direito, não se esqueçam, entrar com o pé direito. Tudo de bom. Umas boas festas para todas. E espero que eu já tenha meus aquecimentos arranjados até lá. Amiga, espero por vocês no próximo vídeo então. Umas boas festas, feliz ano novo para vocês todas. E espero por vocês no próximo vídeo. Não se esqueçam do vosso marcador, dá sempre a marcar, ok? Só me falta mais duas voltas. Então, amigas, agora é que é. Espero por vocês no próximo vídeo. Deus vos abençoe a todas. Umas boas festas para todas. Beijinhos, fiquem com Deus e Deus vos abençoe a todos.